Boa noite. Boa noite. Bom, o grupo já foi apresentado. O projeto na mídia consiste em criação de conteúdo audiovisual e fotográfico para diversas mídias, tanto física como online. A ideia do projeto foi construir um conteúdo voltado para o cliente, mas pensando também no seu público. No caso, a gente abordou 6 clientes, sendo 5 fictícios e 1 real, para ter experiência de como seria trabalhar com o cliente. No nosso primeiro cliente, seria uma marca de fantasia para o público steampunk. A gente optou por fazer as fotos com um cenário que aproximasse do público, que ele não encontraria em qualquer catálogo, que não seria uma foto de um manequim, de estúdio, para ele se sentir bem próximo. Aí, no caso, foram fotos que possam ser aplicadas em catálogo, em internet. Bom, as fotos foram feitas em Paranapiacaba. A gente pegou um evento de convenções de steampunk, então o clima estava condizente para a gente ficar mais à vontade. E o próximo ensaio, a gente optou por contar uma história. Seria uma marca de batom, seria uma mecânica que sofre, no caso de nosso preconceito, por ser uma profissão que não é tão comum no ambiente da mulher. Aí, na primeira foto, seria ela iniciando seu serviço, vendo algo que ela vai fazer, a descoberta. Na segunda, ela concentrada, realizando o serviço, mas ela não deixa de lado a sua beleza, estando sempre com o cabelo arrumado, o batom, se preocupando com isso. E na terceira foto, ela conclui o serviço. A quarta foto seria para aplicação em Facebook, uma mensagem, ficando espaço para uma aplicação de um logo, algo que ficaria ao critério do cliente. No caso, esse foi o nosso cliente real. Era uma marca de camiseta. E a gente optou por fazer algo um pouco mais convencional, voltado para catálogo, para utilização em site, algo que pudesse mostrar o produto do jeito que o cliente quisesse. Aí a ideia da marca, como era uma coleção um pouco mais voltada para a rua, um pouco mais robusta, a gente escolheu a 15 para fazer as fotos. Esse cenário, para conduzir com o tema. Aí, no caso, seria uma foto voltada totalmente para catálogo. E seria uma foto mais descontraída, para passar uma mensagem da marca. Também vai aproximar um pouquinho do público, porque o público vai entender que, pô, realmente
pratica o esporte, porque senão eu não estaria tão vontade nesse ambiente. Essa daí é focando muito mesmo. No caso aqui, seria três exemplos de inserção das fotografias. Num site, no caso da marca, utilizando para catálogo, para apresentação, tudo virtual. Em catálogo físico, revista. E aqui, no caso, no outdoor. No caso, os vídeos foram feitos quatro. Um é um vídeo teaser voltado para Instagram e até mesmo Facebook. Um é um vídeo voltado para televisão comercial, com 30 minutos, mas também com uma abordagem um pouco diferenciada. E os outros dois são voltados para internet em si, Facebook e YouTube, com uma extensão um pouco maior. Neles, tirando esse, a ideia é contar a história, aproximar, no caso, a pessoa, o cliente, da proposta que a marca tem, da história que ela traz. Seria para comercial. O balé é a maior parte. Eu comecei o balé com 20 anos. Foi com a minha professora, que já era amiga da minha. Todos os dias eu busco a pessoa. Isso exige uma série de sacrifícios. Mesmo com dores, bolhas, corte e pele, se casar e agir como se nada estivesse acontecendo. Os professores até exigem muito da gente, mas a exigência é vem da gente mesmo. E mesmo com todos esses obstáculos, eu calço a minha sapatilha e danço o meu rosto, porque isso é o que me faz feliz. Perdão, no caso esse último seria para a internet, que conta a história de uma bailarina contada por uma marca de meia calça. Mostra a dificuldade dela de conseguir a perfeição, que no balé não é só os passos que muita gente acaba pensando que é só delicadeza, e o quanto ela precisa de algo que resista. Para mim, se esporte é mais que esporte, é uma forma de agir, de pensar, de se vestir. É uma rebeldia que ela sendo confundida com vagabundagem, infelizmente. E quente é a forma que eu me sinto livre, é a forma que eu me sinto viva e é o meu estilo de vida. Andando no skate, como ela, o que ela vê
das pessoas, o que as pessoas acham dela. E o exercício passa por isso, passa por essas coisas. Eu saio de casa sem saber o que vai acontecer. Mas vou com esperança que alguma coisa ocorra. A Dana não faz parte, está no sangue. E ela não motiva a continuar. O risco é grande, ele existe. E também representando essa busca dele, a corrida, a adrenalina que existe ali. E esse é o projeto na mídia. A ideia dele é produzir o conteúdo e não só apresentar como deve ser, mas também gerar um portfólio para o grupo para futuramente usar. No caso, a ideia...
No caso, a nossa opção foi de contar a história e só revelar depois, no final, quando aparecesse o logo. E quando fosse inserido em redes sociais, estaria apresentando e teria um texto do cliente explicando o que seria isso. Seria não mostrar tanto no vídeo, deixar a pessoa surpresa quando aparecesse o logo. Sim, ele seria complementado com fotos, com outras coisas. Gente, só para a gente poder concluir, assim, de forma objetiva, o que é o teu projeto? Produção de conteúdo fotográfico e audiovisual. Os professores se reuniram, fizeram alguns comentários, entendeu que hoje a gente não fala nota, né? A gente só comenta os pontos positivos e negativos de cada projeto. Novamente, lembrando que tudo que está escrito aqui, o que eu vou falar é um consenso, tá? Todos os professores. Cada professor também, inclusive os professores que estão avaliando de forma online, vão mandar um relatório para vocês, de coisas mais específicas da área de cada professor. Então aqui a gente vai falar um pouco mais de forma generalizada sobre o projeto de cada um de vocês. Como as duas professoras estão chegando agora no curso, então eu irei falar dos dois. Tá? Vamos lá. Na mídia. Vou falar por partes, assim, relatório, produto e apresentação. Lembrando principalmente para a galera que está aí no primeiro ano, as notas são uma composição de 4 notas, né? Uma nota para acompanhamento, uma nota para relatório, uma para produto e uma para apresentação. E os dois grupos que apresentaram aqui, é interessante a gente sempre falar, né? Que a nota de acompanhamento é uma nota extremamente importante, porque ela vale também de 0 a 10. A nota de acompanhamento são todos os relatórios que vocês enviam para lá, mais acompanhamento, nota dada por pelos professores, vocês, durante aí o semestre, costumam lá perguntar, tirar dúvidas, etc. Então, isso é extremamente importante, porque muitas vezes o grupo pensa apenas no produto e esquece que o produto vale uma das notas, né? E aí se prejudica na nota final, porque não pensou no relatório, na apresentação e nem no acompanhamento. Em relação ao relatório de vocês, para a gente poder começar a definir, que era uma dúvida que toda a banca tinha e talvez era uma dúvida que vocês também tinham de o que realmente era o projeto de vocês. E por que que foi essa confusão do que era o projeto de vocês? Porque vocês, a todo momento, até por uma conversa que foi feita com vocês lá atrás, etc., a todo momento vocês tentaram evitar a palavra publicidade. E aí, por tentar evitar a palavra publicidade, vocês se perderam exatamente naquilo que vocês estão fazendo. Porque vocês não fazem publicidade. Bom, vocês não estão produzindo campanha, mas sim, vocês estão produzindo, em algumas vezes, um tipo de material que pode ser utilizado na publicidade. Isso não é fazer publicidade, isso é produção de conteúdo, que é o que vocês fazem. Então, a gente percebe no relatório, muitas vezes fica um pouquinho confuso exatamente o que vocês estão fazendo, porque vocês evitam utilizar a palavra publicidade, a palavra mercado, a palavra, achando que vai cair na arte de publicidade, que a gente vai bloquear aqui e falar que está errado. Mas, na verdade, vocês acabam produzindo, em alguns momentos, conteúdo para a arte de publicidade. Não vão fazer campanha? Obviamente que não, mas os vídeos ou algumas fotografias vão acabar sendo feitos para algumas agências. Tá? Agora, óbvio que vocês estão fazendo produção de conteúdo para diversas mídias, é um projeto multimídia. Então, ficou um pouquinho confuso, por isso até que a gente perguntou aqui para ver se estava claro na cabeça de vocês o que vocês estão fazendo. E agora, obviamente, depois da apresentação ficou muito mais claro para a gente aqui. Com relação ao relatório ainda, existe uma preocupação muito grande de... E a gente vai falar isso, acho que em todos os relatórios. A partir do momento que você utiliza um livro para explicar alguma coisa, é necessário que você coloque uma citação direta, porque senão você se apropria das palavras de alguém e isso não pode ser feito.
Então faltou no relatório de vocês citações diretas e citações indiretas de tudo aquilo que vocês colocam como definição. E a gente sabe que é uma definição que vocês retiraram de um livro, porque tem uma bibliografia no final. Então, só tomar esse cuidado nas normas para vocês não se prejudicarem depois, principalmente se vocês forem transformar esse projeto em um projeto comercial. O relatório de vocês, no impresso, né, a gente não consegue checar se a gente nem percebeu na hora do digital, mas no impresso não tem paginação. A gente não viu se no PDF está, não sei se houve algum problema, né, de imprimir, enfim, mas não tem paginação no impresso. E aí a gente estava com, na página 29, então também não tem página 29 aqui, a gente está com o impresso aqui. Então depois checar qual foi o problema. E a embalagem de vocês, a gente achou muito bonitinha, uma caixinha bem elaborada, etc. Mas faltou ali, na mídia. O quê? Está só na mídia. E vocês, em alguns momentos, assinam na mídia a produção de conteúdo, se não me engano, e em alguns momentos vocês retiram essa assinatura do logotipo de vocês. Então, na embalagem, faltou uma identificação do que é o projeto, está muito bem feito, bem elaborado, a caixinha, na forma como você entrega, a preocupação com a entrega do produto para os professores, mas faltou a assinatura. Tem uma assinatura, na mídia, produção de conteúdo, fotográfico e audiovisual, e na embalagem faltou essa assinatura, e aí, como é o primeiro contato que a gente tem com o projeto de vocês, é necessário colocar. E bibliografia, tá boa, mas no ordem alfabética. Sempre que vocês forem fazer quando a bibliografia, sempre colocar em ordem alfabética, tá? Lança um produto. E aí o produto. A professora comentando, a gente chegou à conclusão que faltou um roteiro em alguns vídeos. E a gente percebe essa falta de roteiro na hora que a gente começa a assistir e começa a se perder no conteúdo que está sendo passado. Então, eu acho que um roteiro simples, básico, que também não é a ideia de fazer um filme, nada disso, mas um roteiro simples eu acho que era interessante para você poder seguir e ficar mais fácil para contar a história, já que a gente fala de storytelling também. Né? Faltou legenda nos vídeos, as pessoas, quem são, porque tem uma história ali, né? Então faltou legenda. As trilhas que vocês colocaram nos vídeos não ficaram tão próximas da realidade da imagem. Então a música ou o áudio ou o ruído trabalha de uma forma e o vídeo está trabalhando de outra. A parte do jornalista Matheus, né? Ou o negócio, o áudio não passa a guerra que está vivendo ali para fotografar. No teaser que vocês fizeram da camiseta, também o áudio está muito forte, não está conseguindo vender, de uma certa forma, as camisetas que vocês apresentaram. Agora, as fotografias de vocês são muito boas. Tá? A gente chegou à conclusão que acho que a melhor de todas é a categoria de fantasia, porque a iluminação, a edição, a forma como vocês trabalharam, tudo está muito bom. Tá? As outras fotografias também estão boas. A fotografia de tênis que vocês fizeram. Mas acho que a única categoria que a gente acha que vocês podem refazer, a foto está boa, a imagem, a edição, mas o conteúdo não ficou tão interessante, que é do batom. Então, acho que dá para contar uma outra história ali por trás na hora de fotografar, principalmente só essa categoria que a gente acha que, na hora de restante, as fotografias realmente ficaram muito boas. Parabéns. E aí, uma dúvida que pintou, que vocês, de certa forma, trabalham sempre com o logotipo na mídia. E aí, a assinatura do vídeo tem um outro logotipo que surgiu, não existe. E a pergunta é por que vocês estão trabalhando com dois logotipos, sendo que o logotipo da mídia é muito forte. E vocês poderiam trabalhar na mídia dentro do vídeo. Então não há necessidade de ter aquele outro logotipo, que eu até esqueci o nome, que era. Esqueci, seria para implementar a marca. Mas podia, na mídia ali resolveria. Tá? E com relação à apresentação, a gente achou. Até pelo conteúdo apresentado, pelo engajamento de vocês, pela qualidade das fotos, até mesmo dos vídeos também, são muito bem editados, a gente achou que a apresentação necessita de uma ambientação.
Então, seria legal trabalhar porque a apresentação válida. Esse ponto de apresentação não é só chegar aqui e falar para gente. A apresentação é tudo aquilo que vocês fazem no ambiente. E a gente achou que faltou uma orientação, né, em relação ao projeto de vocês dentro da apresentação. A apresentação foi coesa, vocês falaram, explicaram, tinham começo, tinham meio, tinham fim. Até aí, perfeito. A gente sentiu falta de uma orientação que pudesse valorizar ainda mais o que vocês apresentaram. Tá? Tudo demais. Parabéns. Acho que, no geral, o projeto é muito bom. É um projeto que vocês podem e devem continuar, produzir, pensar em montar realmente uma empresa de produção de conteúdo, porque vocês têm talento, vocês sabem fazer. Certo? Parabéns.